No hay problema, no hay problema. Si no, no importa, no hay. Me interesa saber por la bandera, ¿por qué la coloque en el Salón del Reino? Ah, hay que ponerla porque cumplí con las normas del gobierno, bueno. Ya, y la norma del gobierno sería colocar la bandera en los días 18 y 19. Hoy día es 20 de septiembre del 2017. ¿La puede mantener? ¿No hay problema? No. Perfecto. Ya. Que coloque la bandera. Ya. Perfecto, ya, no hay problema. No hay problema, sí, me hubiera gustado saber qué opina sobre la bandera que la coloquen en el Salón del Reino. Ah, es por la ley. Perfecto, muchas gracias. ¿Ya? Claro. Perfecto, perfecto. Muchas gracias, hasta luego. Igualmente, adiós. Vocês viram aqui? Esse vídeo é sobre bandeiras da pátria do Chile nos salões do reino, né? O rapaz foi lá, filmou e perguntou, né, a opinião das pessoas que estavam lá. É, a pessoa falou aqui, né, o irmão falou que não tinha muito o que se fazer, já que era uma lei local. Para mim não há nenhum problema você hastear a bandeira onde você quiser, se não... Se caso você não falasse mal da bandeira, falar mal no seguinte sentido, que a bandeira é um símbolo de religioso. A pátria é como se fosse a cruz. Quem está dizendo isso é as publicações, como vocês podem ver aqui, no livro Mantenha-se no Amor de Deus. É, no apêndice, na parte do apêndice, diz-se o seguinte... Na nossa época, o nacionalismo tem a bandeira como principal símbolo de fé e objeto central de adoração. Aí coloca um determinado historiador que fala sobre isso. E aí você pode ver que os homens tiram o chapéu quando a bandeira passa, em louvor à bandeira, os poetas escrevem poemas, crianças entoam hino. O nacionalismo acrescentou ele. Também tem seus dias santos, como o dia da independência, bem como seus santos heróis e seus templos, ou monumentos. E aqui no final diz o seguinte, a bandeira é como a cruz, é sagrada. Isso está no apêndice do livro Mantenha-se no Amor de Deus, falando que a bandeira nacional é um símbolo de idolatria. E o interessante é que a Torre de Vigia escolheu alguns autores que reforçam a ideia de que a bandeira é um símbolo religioso, incluindo até dias santos, como é o Dia da Bandeira no Chile, que desde 2017 o país instituiu uma lei que obriga as pessoas a hastearem bandeiras nacionais em dois dias, que são os dias da festa da bandeira, como vocês podem ver aí nesse anúncio, né, nessa reportagem. É, Fiesta Patrias. Chile obriga a população a exibir a bandeira em casa. Esses dias são dia 18 e dia 19 de setembro, que é uma lei que exige hastear a bandeira do Chile no recinto. É, quem não fizer isso vai pagar uma multa, que é cerca de R$ 222 a R$ 1.110, isso alguns anos atrás, né? Deve ser um pouco maior, mas mesmo assim não é uma multa tão alta, vamos considerar. E aí, a organização lá no Chile permite que os salões do reino hasteiem a bandeira do Chile nesses dias, como vocês puderam observar aqui no vídeo desse moço que mostrou lá um salão do reino com a bandeira nacional hasteada. E aí, meus queridos, é uma informação interessante, porque isso me soa, de uma certa forma, uma hipocrisia. Não sei se vocês percebem isso. Porque como é que pode você colocar a bandeira nacional como um símbolo religioso, um símbolo de patriotismo, um símbolo nacional, e compara a bandeira com uma cruz, e você hasteia esse símbolo religioso no seu templo que condena. Como pode isso?
E a pergunta aqui no final, para o rapaz, foi maravilhosa. O que que você acha da bandeira no Salão do Reino? O cara disse, não temos o que fazer. É uma lei e a gente segue as leis. Só que Atos 5:29 diz o seguinte: devemos obedecer a Deus primeiro do que a homens. Se você acredita que a bandeira nacional é um símbolo religioso, é um símbolo de fé, como é que você vai colocar esse símbolo religioso no teu templo que você condena? A não ser que você tenha interesses ligados financeiramente. Porque quem não fizer isso, paga uma multa. Então, a organização tinha essa opção de pagar uma multa anualmente. Só que preferiu não pagá-la e hastear a bandeira nacional no seu templo. Para muitos irmãos testemunhas de Jeová, e para aqueles que já foram testemunhas de Jeová, encara isso com um sentimento de total discrepância daquilo que foi ensinado, aquilo que foi mostrado nas publicações, com a prática. Porque todo mundo que é ou que já foi, sabe muito bem a relação da bandeira, do hino nacional e etc. Muitos aqui deixaram de cantar hino nacional, deixaram de saudar a bandeira, porque foi ensinado isso nas publicações. Agora, o que me parece é que a organização, por alguns motivos não explícitos, mas que a gente pode talvez subentender que seja por conta de não pagar a multa, decide fazer diferente. Aí entra um dilema, meus queridos. Você não acha que existe dois pesos e duas um peso? Existe um peso e duas medidas diferentes? Porque para os publicadores é encarado como idolatria e para a liderança não é encarado como idolatria. Porque a bandeira nacional no livro Mantenha-se no Amor de Deus é apresentado como se fosse a cruz sagrada igualmente. Que tem até dias santos, que são os feriados, como o feriado da bandeira no Chile, não é errado. Então, é uma coisa a se pensar. E isso, muitos irmãos nem imaginam que acontece aqui próximo da gente, no Chile. Muitos nem sequer imaginam. Quando vê esse tipo de vídeo, acha que até que é mentira, que é invenção, que alguém editou, que não é verdade, porque as pessoas não acreditam. Porque é uma diferença, é uma discrepância gigantesca com o que é falado e com o que é praticado. E isso são coisas que a gente sabe, mas existem muitas outras coisas que a gente não sabe. Essas coisas que a gente sabe, a gente comenta, a gente analisa, a gente traz aqui para que vocês possam chegar às suas próprias conclusões. Bem, meus amigos, o vídeo vai se encerrando por aqui. Muito obrigado por vocês acompanharem até o final. Curta esse vídeo, compartilhe para mais pessoas e deixe aqui a sua opinião a respeito da bandeira nacional hasteada nos salões do reino do Chile. Você concorda? Você discorda? Você acha que seria hipocrisia? Não seria hipocrisia? Pode fazer o seu comentário aqui com respeito para que a gente possa saber a sua opinião. Grande abraço para você e até a próxima.